Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então, você perdeu o eclipse? Você perdeu o eclipse lunar? Não tem problema, aqui você pode ver e rever quantas vezes você quiser. Por exemplo, esse eclipse foi um eclipse, né, penumbral. E o que é o eclipse penumbral? Vamos saber antes da gente ver o fenômeno. Então, o eclipse penumbral nada mais é que quando a Lua está na sua fase cheia, né, que seria aquela Lua brilhante e tal, redondinha, bonitinha, ela passa nesse cone, né, que não é nem sombra e nem a luz total. Ela é o quê? A penumbra, essa região parcialmente iluminada. Então, quando a Lua passa, né, nesse cone de penumbra da Terra, acontece o eclipse penumbral. E como é que vocês vão ver esse eclipse acontecer? Simplesmente a Lua, na fase cheia, ela estaria assim, tá? Ela estaria completamente brilhante. Quando acontece o eclipse penumbral, ela passa a ficar um pouco mais escura. Ela fica aquele um acinzentado mais escuro, ela fica mais obscurecida, tá? Não fica nem totalmente escura, nem totalmente clara. Ela fica, dá uma aliviada no seu brilho, vamos falar assim, de forma bem fácil de ser entendida, tá certo? Então, isso que vocês vão ver. De início, uma lua bem brilhante e depois uma lua mais obscurecida, tá certo? E o eclipse ele foi visto nessa parte aqui do globo, tá? E foi visto completamente no Brasil. E se você não conseguiu ver por vários motivos, tá aí agora, veja no canal. Mas antes, não esqueça, né, de se inscrever, não esqueça de olhar os apoiadores, né, do canal, quem quiser virar apoiador, curso de mudanças climáticas, aluno já está na oitava aula. E quem quiser, dê uma força lá no Instagram, né? Muito obrigado, até a próxima, mas fique aí com o eclipse e depois me diga o que que você achou desse fenômeno lá nos comentários. Forte abraço, até a próxima.